Olá, meu nome é Belmiro, sou diretor de projetos da Estação Criativa. Estação Criativa que traz o projeto Hora da Cena, com grandes nomes do Teatro Mineiro. O vídeo a seguir traz Cida Falabella, atriz, diretora, coordenadora e gestora da ZAP 18, um espaço cultural localizado na periferia de Belo Horizonte. O trabalho que Cida traz para o Hora da Cena faz do teatro um espaço de vocalização de muitas vozes, não só a sua, mas das que vieram antes e das que virão depois. Sou uma mulher de teatro e meu manifesto é um desabafo. Tudo é corpo, tudo é política, tudo é momento presente. Somos herdeiras das bruxas, agora incendiadas pela sanha deles. Homens, homens que têm o poder de matar o corpo de Marielles e Ágatas, sem saber que somos e seremos legião. Tirem a mão do nosso corpo. Parem de calar a nossa voz. Parem de interromper a nossa vez. As deusas do teatro, elas, as poderosas, nos regem e nos guiam por todos os palcos e ruas. Amém. Sou uma mulher de teatro e meu manifesto é desabafo. Entre Antígonas e Diadorins, trago meu punho cerrado. Sou uma mulher de teatro e meu manifesto desabafa, apressado, inacabado, em processo. Sou uma mulher de teatro, quase velha, já avó, quase viva, quase morta de cansaço, de enveredar nessa arena que de teatro tem tudo e nada. Nada, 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 na dica de nada. De tanto não ser, é. Quanto mais faço política, mais desejo fazer teatro. Minha treta para valer na vida real, sou do teatro, papo reto, luta e afeto. Tem medo, mas tem coragem, brodagem. Olha, eu tô muito velha para ficar feia na fita. Quero soma. Reparto, cato, acho, erro, acerto. Recomeço. Reparto, cato, acho, erra, certo, recomeço. Sou uma mulher de teatro. Trago o grito mudo de Helene Weigel e Elisa Santana em Mãe Coragem. Entre Brecht e Rosa,
Mestre João das Neves me guia. Do último carro, ao levantado do chão, pare cenas no solo acreano da Amazônia Ocidental. Sou uma mulher de teatro? Me resta o punho cerrado? Sou e sempre serei uma mulher de teatro. No quintal de uma casa, num galpão distante, desenterrando ossos, incendiando memórias, o pessoal é político. O pessoal é política. O mundo me diz, sinta menos. E eu digo, sinto muito. De tudo, o que eu mais sinto falta é do ensaio. Desejo ensaio. A sala escura do ensaio. A impermanência do ensaio. Repetir até que muda. Muda. Mudamos. Somos as mulheres do teatro. Somos flechas onde nos querem algo. Rasgando a carne podre da sociedade adoecida. Lancetando tumores por onde purgam nossas dores. Rompendo o presente sem certeza de futuro. Em movimento. Eu invoco as que vieram antes, eu invoco as que virão depois. Eu invoco todas as que permanecem apesar de. Somos as mulheres que ousaram o teatro. Se os leões nos engolirem, viveremos para sempre dentro deles. Nenhum sistema vai nos calar, nos diz Fernanda. Não me peçam para dar a única coisa que eu tenho para vender, nos diz Cacilda. O coração, um cavalo novo, o fogo nas patas, correndo em direção ao mar, nos diz Grace. Eu não vou sucumbir, nos diz Carla Andréia. Eu invoco a gargalhada de Teudabara, a estrela de Vilma Henriques. Eu invoco a inteligência de Ione Medeiros, a sagacidade de Gláucia van der Velde, a sensibilidade de Letícia Castilho. Eu invoco todas as mulheres do teatro contra o horror, a mentira e a morte. Somos tantas. Somos tantas. Deixa eu chorar. Deixa eu me despir. Deixa eu me calar. Deixa eu ser. Deixa eu ser. Deixa eu ser. Sou uma mulher do teatro. O meu manifesto é um desabafo.